A mulher que não quis ser identificada denunciou o ex-companheiro após ter sofrido ameaças. Foi roubou em casa, eu fui chamar ele para a gente conversar, para pedir se me entregava o objeto, numa boa, né? Só que ele me agrediu com palavras e disse que ia me matar. Minha irmã foi também, conversou com ele, e ele disse que ele queria ia me matar. Ele falou, a vizinha dele me chamou e me falou, olha, cuidado que tu falou em casa que ele vai te matar. Enquanto ele mantinha relacionamento com a senhora, ele era uma pessoa violenta? Não, até que não era tanto. Entendeu? Que a gente conversava, eu conversava muito com ele, mas depois que a gente separou é que ele começou. Edson Oliveira dos Santos, de 26 anos, nega ter furtado os objetos e fala que as ameaças da ex-companheira são infundadas. Mas né, ela está me acusando de uma coisa que eu não fiz, ela tinha que mostrar a prova primeiro, né? Então, aconteceu isso aí, no caso eu ia trabalhar agora e estou nessa situação agora aqui. Mas você já tem passagem pela polícia? Sim, já tenho passagem. Os dois tiveram uma relação no passado, que, segundo ela, durou 2 anos, mas ele afirma que foi mais. Não, isso é mentira dela, logo porque a gente vivemos 8 anos juntos e o que eu pude fazer por ela eu fiz, entendeu? Ajudei o que pude. O fim do relacionamento, que já dura 2 anos, pode ter despertado ciúmes em Edson, o que motiva a cometer tais delitos. Onde eu não podia sair para lugar nenhum, que ele estava atrás de mim. Não podia conversar com ninguém, não podia ter amigos, depois de separado não podia ter amigos, porque ele estava em cima. Hoje a polícia militar o prendeu e o apresentou à Unidade Integrada de Polícia de Bragança, porque além das ameaças que vem fazendo à mulher, Edson está foragido desde quando recebeu o indulto de Natal. Paguei não, porque minha mãe adoeceu, aí eu tive que pegar o indulto de Natal em ano e não voltei mais, entendeu? É foragido. Sou. A vítima procurou o quartel informando que tinha sido vítima de furto por esse cidadão e que quando foi procurar pelos seus objetos, o mesmo lhe ameaçou de morte. Ela registrou a ocorrência, nós fomos, localizamos o cidadão, o qual negou qualquer envolvimento no fato desse crime e também negou ser foragido da justiça. Mas que chegou na Depol, o mesmo já confessou que saiu no indulto e não retornou mais, e que informou que a vítima é ex-companheira dele. Então mesmo vai ser apresentado na delegacia para responder tanto por ser foragido da justiça e também por ameaça, e se for comprovado pelo furto dos objetos da casa da vítima.